Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! A polícia ela vive com medo do bandido. O bandido não tem medo de polícia. E quem tem medo de bandido é polícia. Porque na hora que ela chega, ela vai atirando em quem ela quer. Ela não procura saber quem é. É despreparada e a gente não vai aceitar isso. Eu não vou aceitar. Eu faço parte da educação e eu não vou aceitar que amanhã seja um aluno meu. O menino levantou a mão. O menino levantou a mão pra pedir: não me mate. E ele chegou e matou ele. Isso aí, ele não tem mais nada pra matar agora. A gente tá aqui, ó. Mata a gente todo mundo. Eu vou trancar ele dentro de casa. Simplesmente porque é um bandido que tem que ficar preso. Tá solto. Eu não vou. Eu vou fazer justiça, nem que eu gaste o resto da minha vida que Deus vai me dar. Mas eu não vou descansar enquanto os punidos, enquanto essa polícia não trabalhar direito. Se tu não sabe trabalhar, sai! Dá lugar pra quem é preparado! Dá lugar pra quem é preparado, não é preparado, sai! Nós só queremos justiça! Nós não estamos aqui a preparar. Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça!